estão as saudades de quando éramos miúdos. Mas o tempo, mano, não perdoa ninguém. Hoje não para, é coisa mais rara. Foi a amizade que ficou neste país. Tenho saudades daqueles tempos de quando éramos reguilas. Até garo o nosso nome, paredes diziam Jesus. Pelo bairro, pela zona, como todo mundo fazia. Toca de pôr a nossa voz a encaixar numa batida. Era eu, com rádio, vícios, com um gravador de cassetes. Voz era crua, não havia computadores. Mas em nós sempre houve aquela vontade de mostrar para o mundo fora a nossa criatividade. Yeah, e assim crescemos os dois. Já passaram 15 anos e continuamos aqui hoje. Sem condições, multidões que vieram com o tempo. Se abraçamos a vitória foi pelo reconhecimento disto. Não espero muito, já vivo agradecido por cada minuto basto no qual gasto contigo. Se há coisa que não me arrependo e sempre posso repetir, na Tuga não houve dupla tipo a nossa, nada parecido, mano. Só nos restam as saudades de quando éramos miúdos. Mas o tempo, mano, não perdoa ninguém. Hoje não para, é coisa mais rara. Foi a amizade que ficou neste país. Deste lado vem de memórias, eu tenho todas guardadas. São tantas as histórias que podiam ser todas contadas. Tristezas e gargalhadas, nós já passámos tudo. Nossa amizade vem antes do rap, já quando era puto. O sentimento sempre foi o mesmo, a paixão pela música. Zona Centro nunca viu nada como esta dupla. Iniciativa foi coisa que nunca nos assustou. E sem ajudas de ninguém o nosso nome vingou. Sempre tivemos lado a lado, fosse no bairro ou no palco. Enquanto vocês gritavam mixtério e viciado bem alto. Do meu quarto para as ruas nós conseguimos dar o salto. 2009 lançámos Rodidades no asfalto. Um sonho concretizado, eu posso falar pelos dois. Nós nunca imaginámos conseguir chegar tão longe. E é claro que eu tenho saudade, e apesar do tempo ter passado, no presente ficou mais importante a nossa amizade. Só nos restam as saudades de quando éramos miúdos. Mas o tempo, mano, não perdoa ninguém. Hoje não para, é coisa mais rara. Foi a amizade que ficou neste vai e vem.